importante que o sistema agroflorestal trabalhe com culturas companheiras. Então, o manejo que você vai fazer na pupunha vai ajudar a árvore a crescer melhor. E a árvore gera um pouco de sombra para a pupunha e também matéria orgânica das folhas que vão cair, que a pupunha vai se beneficiar. Vai ser uma adubação orgânica e fornecida pelas árvores. As raízes da pupunha são bem superficiais e elas já estão se alimentando da matéria orgânica gerada pelas árvores. Esse modelo, ele trouxe uma viabilidade econômica tão interessante que há coisa de 2 anos atrás, um grande fundo de investimentos europeu se interessou pelo projeto e hoje já está investindo na América Latina num projeto que nós fomos os responsáveis por ajudar na confecção do plano de negócios e agora já está se concretizando com a nossa gestão técnica e de sistema. Então realmente é um modelo que vale a pena investir porque ele traz essa viabilidade interessante no curto, médio e longo prazo.